cobrar, olha lá, ele ciscou, tá vendo? Ó. Começou a engolir a lobeira com o trator, porque patina ele. Você tinha que ter descido lá, Massuto, mais perto. Pois é, igual eu tava falando pra ele aqui, eu gosto de gravar essas aventuras. Falei pra ele, é bom, porque a gente tem família, né, parente, pessoa mais nova que não conhece a entrada, né, não sabe nada. Aí ele mostra, né? Eu mostro. É, olha, ó. O cara, ó, segura aí, companheiro. Essa importa aí. Sabe muito bem, é. E a boca tá escura. Eu também. Ele tá meio feio ali, pô. Tá vindo escorregando ou não? Escorregando. Mas é, meio que tá saindo assim? Sai. Mas quando parto lá, tá não? Não, eu acho que é melhor subir, viu? Tem que cortar ali assim, ó. Tá feio, ó. Tem que cortar ali. Vai no meio não. Olha lá, o cara é teimoso. Né? Olha aí. Truquinho vem na pressão. Olha lá, chega e vem dançando. É um mazute. Olha lá. Não deu outro, olha lá. Dançando. Olha lá, ficou. Deus, me livre.